TV ninguém. Hoje eu estou numa paisagem nova, numa bela cidade, uma cidade que eu gosto muito. Hoje eu estou direto da Espanha, gravando pra TV ninguém. Mas não é aquele negócio lá que ele bota e você espanha, não. Estamos aqui, mas dessa vez foi diferente. Dessa vez eu não vim no avião DC-3. Eu vim hoje pra acompanhar aquela festa de louco que eu acho maluquice. Aquele pessoal que solta boi, vaca e sai todo mundo correndo atrás. Então hoje eu vim conferir de perto essa festa linda, maravilhosa, direto da Espanha, pra trazer assim novidade. Quem diria, né? Que a TV Ninguém, que a gente ia conseguir um ir para a Espanha, outro para os Estados Unidos, outro para o Nordeste, o outro para a França. Eu tive o prazer de gravar na França, a Santa na cidade de Nova York, o Dermival em Barra do Mendes e também em Erecê. E hoje eu vim feito um louco sem falar espanhol, vou falar o portunhol. Hoje eu estou na França, logo mais, na Espanha, na França não. Eu me emocionei tanto com a França, com o lugar, fui muito bem recebido. Hoje eu estou aqui na Espanha e logo mais eu vou vir com uma matéria falando sobre a Espanha, um lugar muito bonito. Aguarde, eu vou vir com uma curiosidade para você da TV Ninguém. Em breve você não pode perder. Marquinhos Santos, direto da Espanha. É com você, Gabriel! Olá, pessoal da TV Ninguém. Bom dia, boa tarde, madrugada, seja a hora que você estiver. Você viu a reportagem passada? Nireci. Agora estou aqui, depois de 30 anos, eu aqui nessa maravilhosa terra. Apesar de ser maravilhosa, uma terra sofredora, uma terra acolhedeira, uma terra que acolhe todo o pessoal que vem de todo lugar. Tá aqui em Barra do Mendes. Essa terra aqui foi onde eu nasci. Eu não sei se eu vou morrer aqui, se eu vou ser enterrado aqui, mas olha, gente, pessoal, tá aqui. O povoado aqui de Barra do Mendes, essas roças arredores, veja aí a mesma coisa de Irecê, tudo seco. Veja como o pessoal está sofrendo, gente. Aqui falta chuva, falta tudo aqui, mas o povo tem fé em Deus. O povo sempre com coração, o pessoal é devoto, né? Passa um ano, dois anos, três anos, quatro anos, cinco anos, seis anos sem chover. E também não está faltando água nas casas, graças a Deus, a barragem do Miroroz. Mas veja que sofrimento. Eu, minha terra, muito obrigado para você dessa oportunidade. Eu vim diretamente do São Paulo, de São Paulo, fiz a reportagem descer, peguei o avião DC-3, 20 minutos. 20 minutos. E aí agora vou Santa Catarina, tem algum lugar com você, Santa? É isso aí, Marquinhos Santos, Dernival Gabriel, seus doidos. Me mandaram lá pra Nova York, eu quase morri de fome, de frente a uma praça lá, ninguém sabia falar minha língua, ninguém sabia falar o português e não tinha tradutor. E eu fiquei lá naquela praça, um lugar bonito, claro, mas eu fiquei com muita fome. E me mandaram de novo fazer outra reportagem, eu escolhi o Rio São Francisco, ficar aqui de frente ao Rio São Francisco, aqui na Bahia, nesse terreno, nessa terra maravilhosa, essa terra tão receptivo, esse pessoal alegre, pessoal bonito, pessoal trabalhador. Pena que estão acabando com o Rio São Francisco. Olha para esse rio, ó. O rio tá seco, tá secando. Foram mexer no rio. É, com a natureza que Deus deu, não se deve mexer, gente. É uma pena. Mas agora o papo tá muito bom, mas eu vou pegar o avião DC-3 e vou descer lá no Barra do Mendes, que eu vou encontrar com o Dernival Gabriel e com o Marquinhos Santos pra gente fazer uma reportagem. Pra gente ver como é que está a Barra do Mendes. Tchau, tchau, pessoal. Isso é que é lugar de viver. Isso é que é lugar de morar. Aqui sim, aqui tem fartura. É aqui, eu peço em pin, chega em pin. Eu peço mandioca, tem a mandioca. Aí se eu peço uma abóbora, tem a abóbora. Isso sim é lugar de morar. É isso aí, pessoal da TV Ninguém. Bom dia, boa tarde, boa noite. Seja a hora que vocês for assistir esse vídeo. Menina Santa, é um prazer rever você, mulher. O prazer é todo meu. Ai, que bom encontrar gente. E é bom encontrar gente como gente. Você pegou o avião DC-3? E só desceu 3 e ficou com outros lá. Eu não tomei a 2 e nem mais nem contar. Embarcou 18 e desceu só 3, mulher. Mas menina Santa, me diz aí, como foi lá nos Estados Unidos, mulher? Sua reportagem, como foi lá?
Gente, mas eu nem te conto, mas lá nos Estados Unidos é um lugar bonito demais. Eu fui buscar informação certo. Sobre a Estátua da Liberdade. Mas desde que eu não cheguei a encontrar a estátua, menino, tava uma confusão, porque eu me dei muita fome. Vixe. E eu não tinha ninguém que falasse inglês, ninguém falava minha língua, ninguém falava português, ninguém Meu. Falava nada, e vocês não mandaram o tradutor. Menino, eu passei muita fome, não tinha farinha, não tinha feijão. Oh, meu Deus do céu. E você, como é que foi? É horrível, menino. Olha, eu primeiro, antes de nós mostrar essa reportagem na Terra Seca de novo, gente. Eu quero lhe perguntar. Então, e você lá no Rio São Francisco, foi bem atendido? Como é que tá o Rio? Como é que tá o pessoal lá? Ah, sim. Aí fui muito bem atendida. Meu Deus do céu. Um povo receptivo, alegre, trabalhador. E eu pedia mandioca, trazia mandioca e aipim pra eu escolher qual que eu queria. É tudo igual, não é? Tudo igual, tudo e igual. E pedi abóbora, e pedi milho torrado, e até um negócio eu faria pro nome de fulengo. Eita, que legal. Demais. Mas isso aí, o Marquinhos Santos tá em algum lugar? O Marquinhos Santos fez uma reportagem lá lá naquela terra, lá Paris. Lá em Paris. É, lá naquele negócio da Torre Doida. Torre Eiffel. O bicho deve estar doido, foi num avião DC-3, que nós temos três aviões DC-3. Então, agora veja. Que seca, tá aqui, olha que seca a minha terra. Cara, os pés da melancia morreu o feijão, morreu o milho. Tem 3 anos que não chove, minha mãe, dona Didi, tá sofrendo demais. Ela não aguenta mais, meu avô, que Deus o tem também, e ia sofrer muito. Olha pra aí, esse povo aí. Meu Deus, mas gente, eu não sabia que a gente era tão famoso. Mas encontrei um monte de gente aqui, ó, na Barra do Mendes, dizendo que adora TV Ninguém. Nossa, mas foi muito bom. Graças a Deus, a TV Ninguém, outra melhor, não tem lugar nenhum. Valeu, Marquinhos Santos, doido do Tivek. Deus abençoe. Tchau. Valeu, Marquinhos. Valeu.